Baby, estás a sentir a mesma vibração que eu? Sim, baby, não é esta. Ei, tu és o meu amor. Ou será? Nosso amor é bué mangolê. Sou romântico do meu jeito. Não, não, já sei, é esta. Tu és um erro bom. É isso mesmo, amor. Sintoniza-te para o Blue Fest, o roadshow com mais onda de Angola. Yola Semedo, Ed Tusa, Ed Másia, Dream Boys, Milionárias e DJ Capiro. Dia 13 de julho em Luena. Blue, a vida é uma festa. Patrocinado por Zap e Cherry.